Então, nós vamos falar sobre a prioridade da Bíblia no aconselhamento bíblico. Vai aparecer aqui na tela. Pronto, chegou. Então, vamos seguindo. Eu vou seguindo por aqui e por lá. Se por acaso eu estiver falando alguma coisa que está diferente da apresentação, vocês podem sinalizar para mim, porque eu tenho que lembrar de clicar aqui e clicar aqui, tá? Então, vamos para frente. Eu vou começar falando para você. Gente, só um minutinho, até eu peraí, voltar aqui, que eu passei demais. Bom, deixa eles colocarem aí. Eu quero iniciar falando para vocês um pouquinho da minha história e da minha história com o aconselhamento bíblico, tá? Aí na tela vocês têm uma foto de família. Eu, marido, cachorros e livros. E cachorros e livros não são filhos, tá? É só uma brincadeira para falar um pouquinho da minha história. O Senhor não nos concedeu a graça de ter filhos. Eu sou infértil, eu não posso gerar filhos. E isso foi uma coisa que certamente trouxe muita angústia para o meu coração, mas foi algo que o Senhor tratou completamente pela sua palavra. Não foi só isso que o Senhor fez pela sua palavra. Em 2010, quando o Senhor me salvou, o meu casamento estava completamente acabado, morto. Não tinha mais casamento, eu tinha pedido para me divorciar. E o Senhor me salvou, me tirou da minha morte espiritual através do poder da sua palavra. Eu entendi quem eu era, eu entendi quem Deus era, eu entendi minha necessidade de arrependimento. E o Senhor mudou a minha vida, mudou meu casamento, me salvou e salvou meu casamento. Mas não foi só isso que a palavra de Deus fez na minha vida. Antes de tudo isso, quando eu era mais jovem, eu tive depressão, eu tive síndrome do pânico, eu tive transtorno de ansiedade, eu tive transtornos alimentares. E o que curou a minha alma foi a palavra de Deus. Eu passei por várias outras opções de aconselhamento, mas foi só a palavra de Deus que transformou o meu coração. Tirou o coração de pedra e colocou um coração de carne, mudou a minha vida completamente. E é por isso que eu estou aqui para falar para vocês que a Bíblia, ela não é só superior no aconselhamento. A gente vai ver uma outra palavra que ela é. Vamos ver ela já já. Na projeção ali estava também os meus livros escrevidos. Tenho dois livros publicados, um pela editora Peregrino, outro pela editora Nutra. O da Peregrino é Mulheres e Sexo, Mentiras que Escravizam e Verdades Bíblicas que Libertam. E o da Nutra, Comer para a Glória de Deus. Os dois livros estão aqui na Feira do Livro com um preço que eu não vendo, bem mais barato do que o que eu vendo, tá, gente? Então, aproveitem. Os livros estão baratos mesmo. Então, vocês podem encontrar os meus livros ali. Mas vamos ao nosso assunto, né? A superioridade das Escrituras no aconselhamento. E para isso, eu quero começar olhando para a palavra de Deus. A gente vai começar olhando um texto extenso. Gênesis 1, de 1 a 27. Se você tem a sua Bíblia aí, eu vou ler aqui a partir da minha tela, que está um pouquinho maior que a minha Bíblia. E eu vou ler para vocês. No princípio, Deus criou o céu e a terra. A terra era sem forma e vazia, havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus se movia sobre as águas. Então, Deus disse, haja luz, e houve luz. E Deus viu que a luz era boa e fez separação entre a luz e as trevas. Deus chamou a luz dia e chamou as trevas noite. Houve tarde e manhã, o primeiro dia. E Deus disse, haja firmamento no meio das águas e separação entre águas e águas. E Deus fez o firmamento e a separação entre as águas debaixo do firmamento e as águas acima do firmamento. Assim aconteceu. E Deus chamou ao firmamento céus, houve tarde e manhã, o segundo dia. E Deus disse, ajuntem-se as águas debaixo dos céus, num só lugar, e apareça a porção seca. E assim aconteceu. Deus chamou a porção seca terra, e ao ajuntamento de águas chamou mares. E Deus viu que isso era bom. E Deus disse que a terra produza relva, ervas que dêem semente, árvores frutíferas que dêem fruto segundo a sua espécie, cuja semente esteja no fruto sobre a terra. E assim aconteceu. E a terra produziu relva, ervas que davam semente segundo a sua espécie, e árvores que davam fruto, cuja semente
estava nela, conforme a sua espécie. E Deus viu que isso era bom. Houve tarde, manhã, o terceiro dia. E Deus disse que haja luzeiros no firmamento dos céus para fazerem separação entre o dia e a noite. E sejam eles para sinais, para estações, para dias e anos. E sirvam de luzeiros no firmamento dos céus para iluminar a terra. E assim aconteceu. Deus fez os dois grandes luzeiros, o maior para governar o dia e o menor para governar a noite. E fez também as estrelas e os colocou no firmamento dos céus para iluminarem a terra, para governarem o dia e a noite e fazerem separação entre a luz e as trevas. E Deus viu que isso era bom. Houve tarde e manhã, o quarto dia. E Deus disse, e as águas sejam povoadas de enxames de seres vivos, e as aves voem sobre a terra, sobre o firmamento dos céus. Assim Deus criou as grandes criaturas marinhas e todos os seres vivos que se movem, os quais povoam as águas segundo as suas espécies e todas as aves segundo as suas espécies. E Deus viu que isso era bom. E Deus os abençoou, dizendo, sejam fecundos, multipliquem-se, encham as águas dos mares e na terra se multipliquem as aves. Houve tarde e manhã, o quinto dia. E Deus disse que a terra produza seres vivos conforme a sua espécie, animais domésticos, animais que rastejam, animais selvagens, segundo a sua espécie. E assim aconteceu. E Deus fez os animais selvagens segundo as suas espécies e os animais domésticos conforme a sua espécie. E todos os animais que rastejam sobre a terra segundo a sua espécie. E Deus viu que isso era bom. E Deus disse, façamos o ser humano à nossa imagem, conforme a nossa semelhança, tenha ele domínio sobre os peixes do mar, sobre as aves dos céus, sobre os animais domésticos, sobre toda a terra e sobre todos os animais que rastejam pela terra. Assim Deus criou o ser humano à sua imagem, a imagem de Deus o criou, homem e mulher os criou. E aí, meus irmãos, o que, que nós temos aqui? Nós temos o fato de que Deus fala e gera vida, gera, ele cria, ele traz ordem ao caos, ele cria beleza. Quando Deus fala, tudo muda, tudo é transformado. Deus criou pelo poder da sua palavra. É isso que nós estamos vendo agora. É isso que nós acabamos de ver nesse texto. E não é só esse texto. Nós temos vários outros textos das Escrituras que nos falam mais sobre a palavra do Senhor. Salmo 1, de 1 a 3, o salmista diz o seguinte: bem-aventurado é aquele que não anda no conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Pelo contrário, o seu prazer está na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. O que, que acontece com ele? Ele é como uma árvore plantada junto a correntes de água, que no devido tempo dá o seu fruto, cuja folhagem não murcha e tudo o que ele faz é bem sucedido. Então a gente tem um contraste aqui. Aquele que se detém no caminho do ímpio, do pecador, que escuta o conselho do ímpio e se detém naquilo ali. E a gente tem aquele que medita de dia e de noite na palavra do Senhor. Tudo o que ele faz é bem sucedido. E não para por aí, nós temos mais coisas. Não, passando aqui também, tem que lembrar de passando aqui. Então, meditar de dia e de noite na palavra de Deus nos faz o quê? Nos abençoa, faz com que nossos comportamentos sejam para a glória de Deus. A Bíblia, em vários textos, ela vai usar essa metáfora do fruto como sendo os nossos comportamentos. Então, quando nós meditamos na palavra de Deus, os nossos comportamentos glorificam a Deus. E uma coisa que todos nós buscamos, a palavra de Deus anima as nossas emoções. Eu vou falar sobre emoções com as mulheres, eu acho que é na terça-feira. Mas nós vamos falar mais sobre isso. As nossas emoções são transformadas pela palavra de Deus. O que mais? Bem mais, bem mais. Salmo 19, do 7 ao 11. A lei do Senhor é perfeita,
e restaura a alma. O testemunho do Senhor é fiel e dá sabedoria aos simples. Os preceitos do Senhor são retos e alegram o coração. O mandamento do Senhor é puro, ilumina os olhos. O temor do Senhor é límpido e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros e todos igualmente justos. São mais desejáveis do que o ouro, mais do que muito ouro depurado. E são mais doces do que o mel e o destilar dos favos. Além disso, por eles se admoesta o teu servo, em os guardar a grande recompensa. Tudo isso, meus irmãos, são coisas que a palavra do Senhor faz nas nossas vidas. Então, o que nós temos aqui? O que a palavra de Deus é e o que a palavra de Deus faz. E aí você pode acompanhar aí na projeção. Então, a palavra de Deus, ela é perfeita. Não existe falha na palavra de Deus. Não existe nada de errado com a palavra de Deus. Aonde é que está o erro? Está na nossa cabeça. A gente aqui precisa estudar muito para compreender, mas a palavra é perfeita e ela restaura o nosso interior. Como eu contei um pouquinho para vocês de algumas coisas que aconteceram na minha vida, e a palavra restaurou o meu interior. A palavra do Senhor é fiel e ela dá sabedoria. Se nós queremos ter sabedoria, nós precisamos meditar na palavra do Senhor. A palavra é reta, ela vai direto ao ponto, ela dá alegria. Nós buscamos alegria em tantas coisas, meus irmãos, tantas coisas que são só ilusão. Enquanto a palavra do Senhor, quando você abre, você lê, o seu coração se alegra. Ela é pura, ela não tem contaminação de nada, ela não tem mistura de nada. Ela é pura e nos ajuda a enxergarmos corretamente. Nós, como cristãos, nós precisamos enxergar o mundo a partir da lente da palavra de Deus. E não o contrário, gente, como eu tenho visto demais acontecer nas igrejas, e principalmente nessa área de aconselhamento bíblico. As pessoas querendo ler a Bíblia a partir das teorias humanas. Já ouvi dizer até que estavam reescrevendo, já reescreveram as escrituras a partir dos diagnósticos, dos psiquiatras. Meu povo, como é que... Isso é um absurdo. A palavra de Deus é pura, é a palavra do Senhor, a palavra do Deus Criador de todas as coisas. Será que Deus precisava que se passassem mais de 4, 5 mil anos de existência do ser humano para as pessoas descobrirem qual é o problema do ser humano? Será que o Deus que criou o homem não tem a capacidade de dizer qual é o problema do homem, qual é a solução para o homem? As pessoas querendo reescrever as escrituras a partir da mente limitada e quebrada do ser humano e caída, né? Isso, não, a gente não pode fazer isso, é o contrário. A palavra de Deus, ela é verdadeira, ela corrige os nossos erros de pensamento, os nossos erros de comportamento. A palavra de Deus é desejável, ela nos dá recompensas quando nós guardamos. Em guardar, há muitas recompensas. Tudo isso é a palavra de Deus que faz. Salmo 119, aí eu não vou ler ele inteiro, tá, gente? Eu vou ler alguns versos. Verso 9. De que maneira poderá o jovem guardar puro o seu caminho? Observando segundo a sua palavra. Então, observar a palavra de Deus faz com que os jovens não se misturem com essa bagunça moral que está acontecendo no mundo, guardando a palavra do Senhor. Verso 11, guardo a tua palavra no meu coração, para não pecar contra ti. Então é a palavra do Senhor no nosso coração, que vai nos proteger de pecarmos. E ainda é a palavra do Senhor que vai nos dar esperança quando a gente peca, né? Além disso. Verso 50, o que me consola na minha angústia é isto, a tua palavra me vivifica. Quem aqui luta com ansiedade? Né? Quem luta com ansiedade não levantou da primeira vez? Né? Todos nós lutamos. Agora faz uma comparação, você está ali assistindo o Jornal Nacional.
O que é que você sente? Aí para o Jornal Nacional, abre a sua Bíblia e vai meditar nos Salmos. O que acontece? Nada? Mudança no coração, gente. Mudança no coração. Se você estiver alimentando o seu coração com a palavra de Deus, você vai ter as suas emoções transformadas. Então, o que o salmista fala, o que me consola na minha angústia, é que a sua palavra me vivifica. Verso 92. Se a tua lei não tivesse sido meu prazer, há muito eu teria perecido na minha angústia. Olha aqui o que o salmista está reconhecendo. Ele estava perecendo na angústia dele. E aí ele vai para a palavra. E se não fosse a palavra, ele tinha continuado na angústia. Versos 98 e 99. O teu mandamento me torna mais sábio do que os meus inimigos, porque eu tenho sempre comigo. Compreendo mais do que todos os meus mestres, porque medito nos teus testemunhos. Mais uma vez aqui, a sabedoria que vem da palavra de Deus. Verso 165, aliás. Grande paz tem os que amam a tua lei. Para eles não há nada que os faça tropeçar. Grande paz tem os que amam a tua lei. Nada os faz tropeçar. Meus irmãos, tudo isso é a palavra de Deus quem faz. Os jovens mantêm o seu caminho puro, observando a Bíblia. Guardar a Bíblia no coração vai nos ajudar a não pecar, como eu já falei para vocês. A Bíblia é consolo na angústia, a Bíblia nos torna sábios, a Bíblia nos dá prazer. Tudo isso é a palavra de Deus que faz em nossos corações. A Bíblia é a verdade. Jesus disse: santifica-os na verdade, a tua palavra é a verdade. A Bíblia não contém a verdade, ela é a verdade, ela é toda a verdade. Tudo que foi inspirado pelo Senhor é a verdade. Será que eu consegui convencer vocês? Acho que eu posso ir embora agora, né? Que, gente, se a gente não consegue ler essas coisas e entender que a Bíblia é inigualável. Não existe nada na face da terra que faça tudo isso que eu li aqui para vocês. Nada é igual à palavra de Deus. Mas tem mais ainda. 2 Timóteo 3, 16 e 17. Toda a escritura é inspirada por Deus e útil para o ensino, para a repreensão, para a correção, para a educação na justiça, a fim de que o servo de Deus seja perfeito e perfeitamente habilitado para toda boa obra. Então é a palavra do Senhor que nos faz maduros. Quando Paulo escreveu aqui para Timóteo, esse perfeito é no sentido de maturidade, nos faz maduros, maduros em Cristo. Então a palavra de Deus faz isso por nós. A Bíblia é toda inspirada por Deus, como eu falei já para vocês. Ela serve... Só um segundinho aqui. Ela serve para nos ensinar quem é Deus, quem somos nós e qual é a vontade de Deus. Ela serve para repreender os nossos comportamentos errados. Ela serve para corrigir os nossos erros. Ela nos educa para que vivamos para a glória de Deus. Nos faz perfeitamente prontos para tudo que Deus quer de nós. Tudo que o Senhor quer de nós, nós podemos adquirir pela palavra dEle. Pela Bíblia, pelas Escrituras. O que falta então para a Bíblia, para que ela seja prioridade no aconselhamento bíblico? O que falta às escrituras, gente, para que ela seja capaz de orientar todas as nossas decisões, os nossos comportamentos, as nossas emoções? Falta alguma coisa? Nada.
não falta nada. O que nós precisamos? Todos nós precisamos. Enquanto nós estivermos aqui, a gente não vai ser a imagem perfeita de Cristo. Todos nós estamos crescendo. Nós precisamos aprender mais da palavra de Deus. Aprender mais das escrituras. Para que a gente possa viver de uma maneira a glorificar mais o Senhor. E a gente possa ajudar outras pessoas a fazerem a mesma coisa. Então eu quero propor uma coisa aqui. Eu quero propor uma mudança no tema da nossa conversa. Eu não quero a prioridade da Bíblia no aconselhamento. Eu quero propor para vocês, como eu falei, uma outra palavra. É a suficiência das Escrituras no aconselhamento bíblico. Eu creio, se fosse só por ler tudo que eu li aqui para vocês, já era razão suficiente para eu crer que a Bíblia é suficiente. Suficiente, suficiente, tudo bem, mas é isso mesmo. Que a Bíblia é suficiente para o aconselhamento bíblico. Mas, como eu contei para vocês no começo, eu não só creio pelo que eu li aqui, mas eu creio pelo que eu sei que Deus fez na minha vida. Eu creio por ter experimentado o conselho do ímpio e não ter resolvido a minha situação. E depois ter conhecido a palavra do Senhor e ter mudado. Não sou perfeita, tenho mil lutas, né? Luto com ansiedade também, mas eu sei aonde estão as respostas. A palavra do Senhor, se não fosse a palavra do Senhor, eu teria perecido na minha angústia, mas ela anima a minha alma. Então eu creio que a Bíblia ela é suficiente. Nós não precisamos de outras teorias para nos ensinar como viver para a glória de Deus. Eu não estou falando aqui de problemas médicos. Problemas médicos são tratados por médico. Eu estou falando de conduta, comportamentos, emoções, relacionamentos. A Bíblia tem resposta para todas essas coisas e ela é suficiente para aconselhamento. E aí, eu quero trazer alguns alertas para vocês, tá? O problema das teorias humanistas. Então, qual é o problema? Ou quais são os problemas? Primeiro ponto, dentro dessa história. Toda teoria humana, teoria humanista, ela tenta responder três perguntas. Todas. Existem mais de 300 teorias que tentam explicar quem é o homem, qual é o problema do homem e qual é a solução para o homem. Mais de 300, tá? Teorias humanistas. Qual é o problema, então, com essas perguntas? Quem arrisca aí dizer? Quem já respondeu isso, gente? Quem já respondeu? Quem é o homem? Qual é o problema do homem? Qual é a solução do homem? A palavra de Deus. Deus já respondeu. Deus já nos disse quem é o homem. Qual é o maior problema do homem? E qual é a solução? Né? Então a gente já tem a resposta disso. E aí o que, que acontece? Toda teoria humanista tenta dar outras respostas para isso. Que não são as respostas de Deus. E não é só isso. Qual é outro problema que nós temos aqui relacionados a isso? Algumas coisas que Deus já disse. Deus disse que o homem é sua criatura, criado para glorificá-lo. Nós fomos criados, criadas para glorificar a Deus. Nenhuma teoria humana, nenhuma, são mais de 300, nenhuma considera que o homem foi criado para glorificar a Deus. Então aqui a gente já vê um grande problema. Segundo ponto, o homem nasce separado de Deus e condenado ao inferno por causa do pecado. Nenhuma teoria humana leva isso em consideração. Nenhuma. Qual é o centro, gente, das teorias humanistas? Quem é o centro? O homem. As teorias humanistas, elas descartam completamente a existência de um Deus criador.
Outra coisa, Deus disse que o homem precisa se arrepender dos seus pecados e crer na obra redentora de Cristo. Nenhuma teoria humanista leva isso em consideração. Nenhuma. Mas tem mais coisa que também é problemático nas teorias humanistas. Toda teoria humanista aponta três coisas. Um, entendimento de propósito diferente do que a Bíblia ensina. Um entendimento de identidade diferente do que a Bíblia ensina. E um entendimento diferente de responsabilidade do que a Bíblia ensina. Então, as teorias humanistas, elas vão dizer que o homem tem outros propósitos, não glorificar a Deus. Elas vão dizer que o homem pode ser o que ele quiser, inclusive mulher, não é verdade? E não só isso, pode ser bicho também. Vocês sabiam disso? Que já tem um movimento assim, de gente vivendo que nem bicho? Ah, agora eu decidi que eu não sou mulher, mas agora eu sou um cavalo. Eu vi um vídeo de uma mulher que ela acredita que ela é um cavalo. Eu acho que esse vídeo já circulou aí. Ela anda que nem realmente um animal. Né? Então, assim, o homem totalmente virou as costas para Deus e decidiu, ó, o meu propósito é outro, minha identidade é outra. E minha responsabilidade, nenhuma. Não tenho responsabilidade nenhuma diante de Deus. Né? Então, as teorias humanistas, elas vão reforçar isso daí. Aqui uma comparação, nesse próximo quadrinho, da palavra de Deus e as teorias humanistas. Então, a palavra de Deus, ela diz o seguinte, em Isaías 43:7. Todos os que são chamados pelo meu nome e os que criei para a minha glória, sim, aqueles que formei e fiz. Então, Deus diz, eu criei tudo para a minha glória. Eu criei todos os seres humanos para a minha glória. As teorias humanistas vão dizer, o propósito do homem, um dos propósitos, é ser feliz. Tem até, né, a velha história, o importante é ser feliz. Para Deus, Deus está mais preocupado com a sua santidade do que com a sua felicidade nesse mundo aqui, gente. Não é que Deus não quer que você seja feliz. Deus quer que você seja feliz. Mas o conceito de felicidade de Deus é completamente diferente dos padrões desse mundo. As teorias humanistas querem conformar o homem com o que está ao redor, com esse mundo. Não tem como a gente pegar um crente e querer colocar ele na forma desse mundo. E o que as teorias humanistas fazem é isso, querer encaixar o crente na forma do mundo. A palavra de Deus disse, a imagem de Deus o criou, homem e mulher os criou. O ser humano é criado à imagem de Deus. Isso é a palavra que diz. As teorias humanistas dizem que o homem é um macaco evoluído. É um animal. Nós não somos animais. Nós somos um tipo diferente da criação do Senhor. Não é igual a um animal. A palavra de Deus diz, a pessoa que pecar, essa morrerá. O filho não pagará pela iniquidade do pai, nem o pai pagará pela iniquidade do filho. Deus responsabiliza o ser humano pelo seu pecado. Quando nós pecamos, nós somos responsáveis diante de Deus. Ainda que nós cometamos pecados que a gente não tenha consciência de que eles são pecados, nós somos responsáveis diante de Deus. A gente vê na lei, no Antigo Testamento, que tinha até uma forma diferente de lidar com os pecados que as pessoas cometiam quando elas sabiam que estavam pecando, né? Ah, se matar alguém com intenção, era uma punição. Se matasse alguém sem intenção, era diferente. Mas não deixava de ter punição. Por quê? Porque diante de Deus, nós somos responsáveis pelo nosso pecado. As teorias humanistas, não, gente. Não é culpa sua, você é vítima da sociedade. E a sociedade é feita de quê, pelo amor de Deus?
de um monte de pedra, de um monte de gnomos, de gente. E não é, a gente é responsável diante de Deus. As teorias humanistas dizem que não, nós somos vítimas. A palavra de Deus, o homem foi feito para representar a Deus. Ser o representante visível do Deus invisível. Para as teorias humanistas, o homem pode decidir ser o que ele quiser. Como eu falei, pode ser animal, pode ser mulher, pode decidir ser uma cadeira, né? Pode ser o que ele quiser. A palavra de Deus diz que o homem se afastou de Deus por causa do pecado. As teorias humanistas dizem que o homem é resultado do meio em que ele vive. Que o homem é naturalmente bom. É o contrário. Todos pecaram e carecem da glória, da graça de Deus. Todos nós somos pecadores desde que nascemos. Nós não somos pessoas naturalmente boas, pervertidas pelo ambiente, né? O problema está dentro de nós. A palavra de Deus diz, o homem precisa se reconciliar com Deus e crescer em semelhança a Cristo. As teorias humanistas dizem que o homem precisa se livrar dos obstáculos para o seu desenvolvimento. E aí funciona mais ou menos assim. Você está com um problema no seu casamento, você é mulher, né? Você tem uma carreira que tem possibilidade de ser bem-sucedida. E aí você está trabalhando demais, aí você começa a ter problemas no seu casamento por conta disso. Porque você só chega em casa tarde, você não cuida da sua casa, você não está nem para o seu marido. Então você começa ali a ter crises no seu casamento por conta da sua carreira bem-sucedida. Aí você vai procurar uma ajuda não cristã. E aí qual é a solução que essa pessoa vai te dar? O seu problema na vida é o seu casamento. O seu casamento está atrapalhando o seu potencial. Você tem potencial de ser uma grande empresária. Acabe com esse casamento, se divorcie. Essa é a solução humanista, gente. E eu vou dizer para vocês, faz uns quase 10 anos, que eu estava conversando com meu marido, sobre um irmão em Cristo nosso, que a esposa tinha abandonado ele e os filhos. E nessa nossa conversa, quase 10 anos atrás, a gente conseguiu contar 7 casais próximos a nós que estava acontecendo a mesma coisa. A esposa tinha abandonado marido e filhos. E nós temos visto mais e mais isso acontecer. Por quê? Porque o importante é a pessoa se livrar dos obstáculos ao crescimento pessoal dela. Então, se filho e marido é obstáculo, larga a mão. Vai viver sua vida, vai ser toda poderosa, empoderada, bem-sucedida, empresária. Essa é a solução do mundo, gente. E não deveria ser a solução dos cristãos. Mas tem sido, infelizmente. A palavra de Deus fala, pois aqueles que Deus de antemão conheceu, Ele também predestinou para serem conformes à imagem do Seu Filho. Então, o que Deus quer de nós é que cada um de nós, chamado pelo nome dEle, cresça em semelhança a Ele, cresça em semelhança a Cristo. Então, a palavra de Deus, ela nos dá um conceito do que é normal. Do que é um ser humano normal. Ser humano normal, para nós, crentes, é Jesus Cristo. Ele é o normal. Ele é o nosso padrão. Ele é o nosso referencial. Para eu saber se eu estou errada, se os meus comportamentos estão errados, se meus pensamentos estão errados, eu não vou olhar para vocês. Eu vou olhar para Cristo. Como é que Cristo faz? Cristo faz assim... Se eu estiver fazendo diferente, eu estou errada. Eu não sou normal. Porque o meu padrão de normalidade é Cristo. Vocês sabem qual é o padrão de normalidade das teorias humanas, humanistas? Alguém sabe? Não sei se tem gente da área aqui de psicologia, psiquiatria, alguma coisa desse tipo. Mas,
Existe um livro chamado DSM, Manual Diagnóstico dos Distúrbios Mentais, né? É a partir desse livro que os psiquiatras vão te dar os distúrbios, né? Vão dizer, ah, você tem distúrbio disso, você tem distúrbio daquilo. E nesse material, é um livro mais ou menos dessa grossura, mas bem maior. No começo, antes deles começarem a descrever os distúrbios, eles explicam da onde surgiram esses rótulos, né? E aí eles colocam ali o que é o padrão de normalidade. E eles escrevem o seguinte: o normal é o que a maioria das pessoas naquela cultura faz. Então, para as teorias humanistas, você é normal se você está fazendo o que a maioria das pessoas na sua cultura fazem. Aí eu pergunto para vocês, o que é que a maioria das pessoas ao nosso redor faz? Já virou uma coisa muito normal ser homossexual, né? É normal já hoje em dia. Tanto que não é mais considerado distúrbio, como era no passado. Então, o padrão de normalidade nas teorias do homem é o que está todo mundo fazendo. Só que isso, gente, piora cada vez mais. Não pode ser esse o nosso referencial. O nosso normal é Cristo. Para nós, o que é normal é o que Cristo faz. E para que a gente se torne cada vez mais normal, a gente tem que estar cada vez mais parecido com Cristo. E esse é o alvo final do aconselhamento bíblico, que a gente cresça em semelhança a Cristo. O objetivo do aconselhamento bíblico não é resolver problemas. Não é esse o principal objetivo. Você acaba resolvendo uma série de problemas, porque se você está crescendo em semelhança a Cristo, você acaba, muitas vezes, melhorando um casamento, você acaba vencendo uma ansiedade, vencendo uma depressão, mas também é real que, às vezes, outras coisas pioram. Por quê? Todos os que quiserem viver piedosamente em Cristo Jesus serão perseguidos. Então, o objetivo de aconselhamento bíblico não é resolver problema, é você crescer em normalidade, crescer em semelhança a Jesus Cristo. Isso é o aconselhamento bíblico, né? E não só nós temos a palavra, mas nós temos o autor da palavra habitando em nós. O que é mais maravilhoso, o que torna ainda de uma maneira muito superior a posição das escrituras. Nós não só temos a palavra do Senhor, mas nós temos o Espírito do Senhor habitando em nós. Né? E é Ele que traz o descanso para a nossa alma. É isso que o nosso Rei dos Reis, que é o que nós temos exaltado aqui nesses dias, o Rei dos Reis, o que Ele fala para nós, para que a gente tenha o alívio da nossa alma? É aprender mais dEle, é ir para Ele e aprender mais dEle. Né? Então, para a gente finalizar aqui, eu vou abrir uns minutinhos de perguntas para vocês, 10 minutinhos, mas eu queria finalizar só dizendo isso. Nós devemos nos voltar para a Bíblia, o lugar de onde nós nunca deveríamos ter saído. Voltar para a Bíblia, lugar onde nós nunca deveríamos ter saído. Tá certo? Eu coloquei aqui também meu Instagram, é Larissa Ferraro. Se vocês quiserem se comunicar comigo, pode ser através do Instagram. Estou sempre falando coisas sobre relacionamento, emoções, aconselhamento bíblico, todas essas coisas que eu vou tratar aqui com vocês, tá?